Uma pessoa morreu em um acidente na MGC 451 em Marilac. A vítima fatal era passageira do veículo que capotou na rodovia. O motorista do carro ficou ferido e foi socorrido. Ele disse para a polícia que perdeu o controle da direção ao se deparar com um cavalo na pista. O sargento da Polícia Militar Rodoviária, Leonardo Manski, gravou um vídeo. Quando a viatura chegou ao local, já se encontrou o veículo tombado no meio da pista e com uma vítima fatal no interior do veículo. Após contatos com o pessoal, o condutor do veículo foi encaminhado para a cidade de Marilac. E chegando no pronto-socorro, o condutor já tinha sido liberado e ido para a casa de alguns parentes. Após o levantamento, foi encontrado o condutor na casa de um parente, submetido ao teste do etilômetro e constatado 0,26. Diante do fato, foi acionado o rabecão para a remoção do corpo da vítima e o autor preso e encaminhado a essa delegacia. Segundo ele, ele foi dar socorro a essa própria vítima fatal quando ele estava em sentido de Chonin para Marilac, em uma curva. Segundo versão do condutor, ele assustou com um cavalo no meio da pista. E após tentar desviar do animal, ele acabou perdendo o controle direcional do veículo.